We're gonna do a song that you never heard before. Vamos começar a fazer o vou chamar aqui agora, tenho muito respeito por ele. Nativos Crew represent Bimão Roxo! E vai ser ele mesmo que vai agora. Especialmente o Roxo queria batalhar, né, Roxo? Mas machucou. Então é isso aí. Máximo respeito a esse cara. Um dos caras que me influenciaram como B-Boy, mano. Esse moleque tá no peso aí. MHL 2010, o Body Rock. Máximo respeito, cara. Diretamente de SP. Seja bem-vindo, mano, tudo nosso.